O Rio Grande do Sul é líder em câncer de mama em mulheres jovens com até 50 anos. As causas são muitas. Para prevenir a doença, as mulheres precisam ter hábitos saudáveis, como uma boa alimentação, por exemplo, atividade física, mas principalmente as mulheres precisam fazer o autoexame da mama. A partir dos 40 anos de idade, toda mulher deve fazer mamografia uma vez por ano. Inclusive as mulheres que fazem a mamografia regularmente, elas também devem fazer o autoexame. E elas devem estar atentas para alguns sinais: uma descarga papilar, saída de secreção pelo bico do seio com sangue, é um sinal de alerta, não é? A retração do mamilo é um outro sinal de alerta. Retração da pele ou enrugamento da pele, também é um sinal de alerta. Ele é feito em duas etapas. primeira etapa, a mulher deve estar de frente para o espelho, olhar o seio sem roupa, não é? E ver se existe alguma assimetria entre um seio e outro. Erguendo os braços também, ver se existe alguma diferença de mobilidade no seio e depois, deitada, deve fazer a palpação. Com o braço atrás da cabeça, não é? A mulher deve examinar todo o seu seio. Pode ser feito. Sentido horizontal, vertical, circular, mas o importante é que examine toda a mama. Está se encerrando a campanha do Outubro Rosa, não é? Levem para casa esse conhecimento de que a mamografia salva vidas, não é? Para suas pessoas queridas, seus familiares e os homens também, ajudem a lembrar as nossas mulheres que elas devem fazer os exames.